is ready to jump. What's up, bro? Caio Salomão Amador, sou mais conhecido como Caio Afeto, tenho 28 anos e foi em Vitória, no Espírito Santo, que eu comecei a me aventurar tanto na escalada, no highline, comecei a gostar mais desse tipo de aventura, ir para a montanha e me senti que lá era o meu lugar. A ideia do projeto, dessa viagem para o parque aqui de Yosemite, começou comigo e o meu amigo Gustavo Fontes. A gente já vinha explorando o Brasil em um projeto chamado High Vibe. E dentro desse projeto a gente tinha o objetivo de fazer escalada, fazer o highline e explorar o Brasil para essas duas modalidades, né? Tentar unir ao máximo esses dois esportes. E aqui a gente veio para poder sentir a essência do esporte.
Separe de reality! Do. Yeah.